Continuamos aqui na Ilha da Madeira, no cais, direto de onde foi retirada uma pessoa da água, e já temos os nomes das pessoas. Senhor Paulo, que veio a óbito, 69 anos. Senhor Antônio Kirk, 69 anos, foi resgatado, está aqui na ambulância, está bem, graças a Deus. Senhor Willem Nascimento Filho, 84 anos, está desaparecido. Ele é de Campo Grande, mas morador de Itacuruçá. E senhor Arlindo, de 59 anos, também desaparecido. Vamos mantendo vocês informados. Vamos juntos cuidar uns dos outros.